Bom dia para você. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso programa Manhã da Piedade. Está no ar, viu, gente? O programa da Padroeira de Minas Gerais, que leva até você todas as manhãs, de segunda a sexta-feira, muita alegria, muita informação, muita descontração e momentos de fé. Claro, e muito mais, né? Nós estamos ao vivo, viu? Hoje é terça-feira, dia 18 de setembro de 2018. Que bom ter a sua companhia. Chega mais, fique com a gente aqui na TV Horizonte, viu? E olha só, hoje nós vamos ter no programa o quadro Faça Você Mesmo. A personal organizer Juliana Lopes volta ao programa e vai nos dar dicas de como organizar o guarda-roupa. Nós também vamos conversar com o psicólogo Jairo Stacanelli sobre um assunto muito importante, que é o suicídio e suas formas de prevenção. Já que nós estamos em setembro, né, e tem a campanha Setembro Amarelo, mês dedicado a falar sobre este assunto. Bom, e para você começar a sua manhã bem informado sobre as principais notícias do dia, nós vamos agora direto à redação da Rede Catedral de Comunicação Católica. Vamos conversar com o repórter André Cristino, ele que traz as notícias do dia. Bom dia, André. Bom dia, Círia. Bom dia a todos ligados no Manhã da Piedade. Vamos começar falando aí dos professores. Uma pesquisa da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico apontou que os professores brasileiros do ensino médio e fundamental são os menores, os que têm os piores salários. A pesquisa foi feita aí com 40 países que fazem parte da instituição, levaram em consideração as instituições públicas para fazer essa pesquisa, e a infraestrutura e as condições de trabalho foram apontados como fatores que contribuem para a precarização da educação no Brasil. E olha, a Copasa informou que 5 bairros vão ficar sem água amanhã. De acordo com a empresa, será necessário fazer a manutenção num registro no bairro Caiçara. Com isso, moradores do Caiçara, do Monsenhor Messias, Adelaide, Pedro II e Padre Eustáquio vão ficar sem água nesta quarta-feira, mas o serviço será retomado gradualmente ao longo do dia. É bom os moradores outra... se programar então, né, André? Pois é, bom pessoal se programar, encher a caixa d'água, evitar o desperdício amanhã. Principalmente, né? Com certeza. E uma informação aí que o governo federal estuda a tornar as vacinações obrigatórias. Uma forma de garantir isso seria fazer uma parceria com o Ministério da Educação e com isso só conseguiria se matricular numa instituição pública quem estivesse com a carteira de vacinação em dia. Isso sim é muito importante, né, Círia? Já que a gente vê que vem diminuindo o número de vacinações no Brasil. Pois é, nós até já falamos isso aqui no Manhã da Piedade, né? As pessoas não estão com tanta consciência mais como antigamente em relação à importância da vacinação. Agora, se virar obrigação, tiver que apresentar, né, por exemplo, o comprovante, o cartão de vacinação, como um pré-requisito, é um incentivo, né? Pois é, a gente vê, teve recentemente uma campanha aí para sarampo e poliomielite, apesar do Ministério da Saúde dizer que atingiu a meta, passou da meta, mais de 500 mil crianças não foram vacinadas, então vale a pena ficar atento a esse dado. E para a gente encerrar, o clima de chuva permanece em Belo Horizonte até sexta-feira, de acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia. Essa chuva vai até sexta, com o clima é de céu nublado, com pancadas de chuva a qualquer momento, mas ao longo dos dias as precipitações vão diminuindo. Para hoje, a temperatura mínima prevista é de 16 graus e a máxima de 26 graus, então ainda vale a pena andar com um casaco, não deixar ele no armário não, porque pode esfriar. Bom, e guarda-chuva também, o sombrinho guarda-chuva sempre do lado, né, André? Com certeza. Tá certo, André, muito obrigada pelas informações e um bom dia para você. Bom dia a todos. Muita chuva aí nessa semana prevista para Belo Horizonte, né? Então, você fique atento, casaco, como o André disse, e também a sombrinha, né? E muito cuidado no trânsito, claro. Bom, e agora eu tenho um recado para você sobre a campanha Faço Parte, viu? Você já conhece, já ouviu falar com certeza, né? Tem alguma dúvida? Você sabe com que essa campanha contribui? Você sabe a quem ela ajuda? Olha só, além de ajudar a manter, gente, o Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade, que nós estamos sempre falando aqui, né? Manter todos os espaços, as obras. Essa campanha, ela auxilia também inúmeros outros projetos e também obras sociais da Arquidiocese de Belo Horizonte, viu, gente? São centenas e centenas de crianças, idosos, aquelas pessoas em condições de vulnerabilidade social
também são atendidas, viu? E esse atendimento, ele só é possível, ele só é feito devido à sua colaboração. Então, caso você ainda não conheça, caso você ainda não contribua com essa corrente do bem, esse é o meu convite para você. Ligue, converse com um dos atendentes, conheça o trabalho, né? Se tem alguma dúvida, algum questionamento, pergunte também. O telefone é o 31, que é o código de área, 3319-6111, o telefone vai aparecer na sua tela, né? Converse com o atendente e seja você também um colaborador, um doador da campanha dos devotos da piedade, né? Frisando que o número está aparecendo na sua tela, então venha fazer parte dessa campanha, venha ajudar outras pessoas que precisam muito da sua ajuda, viu? E agora nós vamos para um rápido intervalo e no próximo bloco tem o quadro Faça Você Mesmo. Dicas para organizar o seu guarda-roupa e deixar tudo bonito e acomodado. Então, é daqui a pouquinho.